Olá, salve, salve! Está entrando no ar a edição desta quarta-feira do Estação Cultura e, como sempre, nós estamos ao vivo pelo sinal digital da TVE e, simultaneamente, pelo nosso site, o www.tve.com.br. E no programa de hoje, vamos falar sobre a terceira edição do Ponto de Teatro do Instituto Ling, que está com as inscrições abertas. E vamos continuar falando sobre artes cênicas, mais especificamente sobre a Casa de Teatro de Porto Alegre, que amanhã completa uma década de atividades. E a música do Estação Cultura desta quarta-feira fica por conta do Dona Conceição, que faz show no sábado dentro do projeto E-Carta Musical. Ponto de Teatro é um projeto do Instituto Ling que estimula a produção de artes cênicas no Rio Grande do Sul. A proposta, que neste ano chega à terceira edição, está com inscrições abertas para selecionar 4 espetáculos inéditos. Eu converso sobre esse incentivo com o Renato Mendonça, que é curador do projeto Ponto de Teatro. Seja bem-vindo mais uma vez aqui ao Estação Cultura. A Estação Cultura está sempre junto, desde o início do Ponto de Teatro, satisfação. Está com vocês aí nessa Não, é uma ajuda inestimável, a gente agradece. Bom, vamos recapitular um pouco dessa ideia, né, de botar projetos inéditos, né, e mostrar um pouco da produção, mais do que mostrar a produção, estimular que essa produção aconteça, né, Renato? É, exatamente, foi um diagnóstico de que a produção de teatro e dança carecia de espaço, de uma verba inicial, então o Ponto de Teatro veio para tentar atender esse tipo de carência. Então, há 3 anos, a gente já fez a estreia de 7 espetáculos em 2018, 6 espetáculos em 2019, e esse ano, 2020, serão 4. Diminuiu o número de espetáculos, mas a verba que vai ser destinada a cada um dos projetos aumentou, vai ser R$45 mil, né, distribuídos pela cenografia, pelo figurino, pela produção, mas de uma maneira que o produtor, que o encenador, né, que o proponente vai poder dispor com bastante flexibilidade desse valor. Então é um valor razoável, né? Sem contar que também a própria essa seleção para essa mostra já acaba sendo também um grande referencial para essas produções também, né? Que acabam sendo, se destacando, estreando com destaque dentro da programação, dentro das salas aqui da... Não, sim, é... Não, a gente tem grande orgulho, assim, de ter feito espetáculos, né, de ter ajudado né, alguns espetáculos a terem o pontapé inicial. O próprio Zé Adão Barbosa estrelou O Homem de Lugar Nenhum, que foi o primeiro espetáculo do ano passado, né, né, que depois do Ponto de Teatro já fez outras temporadas de sucesso. Então, essa é a intenção do projeto, dar esse capital inicial, dar uma sala bem equipada, pequena, porém bem equipada, para os criadores terem fôlego para criarem e depois poderem dar sequência aos projetos. Bom, quem pode participar e de que forma participa? Tem que ser, o proponente tem que ser PJ aqui do Rio Grande do Sul, tá? Ou seja, pessoa jurídica, né? É, exatamente, pessoa jurídica daqui. Os espetáculos têm de ser inéditos, eles podem ser de teatro, de dança, de circo, de sombra, né, podem ser, né, de praticamente todos os gêneros da, né, das artes presenciais. Isso tudo pode ser, que eu acho importante, até eu trouxe aqui a colinha, como eu te falei, isso tudo pode ser conferido no site www.institutoling.org.br. Lá está o edital completo, né? Está o edital, existe inclusive uma cópia offline para tu ir, né, para tu preencher sem estar online, para depois quando tu entrar online tu poder, né, fazer essa tarefa com bastante calma. Se tu tiver, né, quem tiver dúvidas também pode se comunicar por e-mail com instituto.ling@institutoling.org.br. E aí serão dadas todas as informações. Importante o prazo, né? Tá? É dia 23 de março, que é uma segunda-feira, até às 14 horas. Então, é uma postagem online, as pessoas têm que entrar, e até às 14 horas do dia 23 de março, elas têm que ter feito a inscrição online. Propostas livres em estilo e conteúdo também. Isso, isso. Né? Com essa exigência, né, que tem que ser uma estreia,
Né? Esse ano a gente repete duas iniciativas que foram importantes no ano passado. Dos quatro espetáculos, obrigatoriamente um deles será de teatro infantil. E além disso, a gente continua também com as oficinas de crítica teatral, que são orientadas por mim. Para cada um desses espetáculos em cartaz, existem reuniões e uma oficina de crítica teatral, e os oficinandos criam textos de reflexão sobre isso. E ainda uma coisa para destacar, esse ano, até atendendo o pedido dos grupos, as temporadas vão ser concentradas no segundo semestre. Julho, setembro, outubro e novembro, que é para ter tempo de montar, para ter tempo de elaborar bem, né, para lapidar a linguagem e fazer uma boa estreia para todos nós. Bom, então o período de inscrições até março, 23 de março, regulamento, inscrições, informações, edital completo do Ponto de Teatro 2020, www.institutoling.org.br. Renato, obrigado pela tua presença aí. Obrigado. Parabéns pelo projeto mais uma vez aí, a gente sai conversando, certo? Tá. Sábado, a partir das 6 horas da tarde, na Fundação Ecarta, o Dona Conceição apresenta o álbum autoral Axé de Fala, que lançou em novembro do ano passado. Hoje aqui no Estação Cultura, ele mostra um pouco desse trabalho, acompanhado pela Jordana Henriques e pela Vitória Cristina. A gente ouve música agora, no segundo bloco, a gente conversa. Abri a janela e a cortina e pensei: dia de primavera, ser feliz ainda é o dom de ser. Esperar acontecer mil manhãs, anoitecer, passear no céu azul. A vida é boa, minha. Abri a janela e a cortina e pensei: dia de primavera, ser feliz ainda é um dom de ser. Esperar acontecer mil manhãs, anoitecer, passear num céu azul. A vida é boa, menina. Segundo bloco, tem mais música com Dona Conceição. Bom, no dia 5 de março de 2010, surgiu a Casa de Teatro de Porto Alegre. Em uma década, esse espaço cultural tem formado atores para teatro, cinema e televisão. Eu converso agora com o ator, diretor e professor Zé Adão Barbosa, o idealizador e responsável pela Casa de Teatro. Seja bem-vindo aqui à Estação Cultura. Parabéns. Obrigado, querido. Obrigado. Estava com saudade desse estúdio. Estação Cultura é uma, né,
é um dos eventos de mídia que mais apoia, né, o teatro, a música. Eu torço muito por esse programa e tenho muito carinho. Na verdade, eu dou aula há 30 anos. Antes da Casa de Teatro, eu tive o TEPA durante 14 anos, o Teatro Escola de Porto Alegre, de onde já saíram também muitos nomes conhecidos hoje em dia, Sharon Menezes, Leonardo Machado, agora falecido, assim, vários atores maravilhosos. E a Casa de Teatro foi fundada em 2010, né, quando eu saí do TEPA e eu queria um outro espaço, eu queria que tivesse um espaço cultural junto. Aí foi uma questão só de não ter a mesma ideologia e eu acabei fazendo a Casa de Teatro com o Café, né, embaixo, que também fez eventos maravilhosos durante os 10 anos. Muito, muito, muito. E a vontade de formar atores também, né? Então, o que acontece na Casa de Teatro é que em 96, até 96, eu dava cursos de teatro. Eu já dava cursos e já formava muita gente que depois acabava indo para o mercado de trabalho. Mas eu queria um curso de formação, e um curso de formação leva tempo. É um curso de formação, tu não pode fazer em alguns meses. O ator, ele tem que ter uma formação técnica. No ofício do ator, estamos vendo alguns trabalhos, das montagens da escola, são montagens muito bonitas. Isso aí foi dirigido por Camila Bauer, uma diretora premiadíssima, né? Fábrica de Robôs. É um texto fantástico. E eu acho que é isso, para chegar nesse nível de excelência, tu tem que ter um trabalho longo. Então, o curso de formação tem 2 anos, né? São 5 professores: Carlota Albuquerque, Larissa Sanguiné, Everton Rodrigues, Márcio Reolon e Felipe Matzenbacher, que dão cinema e TV, Francisco Gic, que dá teoria, né? Letícia Vieira e Ana Alberti, que dão produção. Então, durante 2 anos, os caras estudam 4 horas por dia, todos os dias. Durante 2 anos. Depois de 2 anos, eles recebem do SATED o certificado, né, o DRT, como atores profissionais. E daí eu cheguei num ponto que eu queria, que tivesse um tempo longo de preparação desses atores. Porque a casa, ela tem cursos, por exemplo, para crianças de 6 anos, tem cursos para adolescentes de 13, 14, 15 anos, tem cursos de iniciação teatral, como oficina de montagem, que são 4 meses e meio, os caras já experimentam o palco, até chegar ao formação. Então, nós temos exemplos como o Gabriel Borsato, que começou a estudar teatro na Casa de Teatro com 6 anos e se formou com 16. Ele estudou 10 anos. Hoje em dia é um ator profissional, mora em São Paulo. Levando em consideração, né, que o ator está sempre, qualquer profissional, a gente pode dizer que está sempre em formação, né? Sempre. E esse momento da Casa de Teatro também é interessante pensar para o ator que está buscando essa profissionalização aprender. Tem aquele outro degrau que pode ser o DAD ou não, para várias normalmente questões, né? Normalmente os alunos... O DAD, no caso, o Diretório Acadêmico de Artes Cênicas, normalmente os alunos do formação, muitos deles, depois fazem o DAD. Por quê? Porque a academia é imprescindível para tu fazer um mestrado, para fazer um doutorado. Então, eu sempre acho que o curso de formação é o que vai te dar em 2 anos aquele aparato técnico para tu encarar um palco, para tu encarar uma câmera, né? Mas é fundamental, né, tu ter uma faculdade de artes cênicas. Zé, dão 10 anos, muitas histórias e já estão virando a chave para uma história nova agora, espaço que já está na tua história há algum tempo, né? Agora o espaço lá da Cristóvão Colovo, número 400, nessa nova empreitada. Amanhã é dia de festa, festas, né? Porque tu também está de aniversário. Estou de aniversário. Então, e já tem mudanças de cursos, tem coisas novas acontecendo para essas novas, para esse novo ano da Casa de Teatro, né? Sim, a gente vai começar a trazer diretores e professores do centro do país, né, num trabalho, né, numa troca de figurinha muito legal. Estamos começando isso e estamos montando a companhia da casa, a companhia da escola, uma companhia de repertório da escola formada por ex-alunos, aqueles ex-alunos, por exemplo, que não querem ir embora, assim como eu, por exemplo. Tem atores como Ravel Andrade, que fez parte do primeiro ano da Casa de Teatro. Agora, esses dias eu vejo a novela das 8 e tá o Ravel batendo com a Regina Duarte, contracenando com a Regina Duarte. Tu fica pensando, há 10 anos esse bichinho se formou e já tá, né? Então, tem uns que vão para Rio e São Paulo. Na parte musical também é assim, né? Tem gente que quer encarar o eixo Rio-São Paulo e tem gente que quer fazer aqui. O nosso Ney Lisboa é a prova disso.
Entende? Então, esses atores que querem ficar em Porto Alegre, né, eles vão fazer parte dessa companhia. O que dá um respaldo, a casa tem um prestígio. Então, vai ser muito legal. Nós vamos montar 12 peças curtas do americano Tennessee Williams, que são peças curtas absolutamente geniais. Estreamos em agosto, a companhia de teatro da casa. E a festa, para a gente ir encerrando? Dia 29 vai ser um grande encontro. Durante a semana vai ter vários cursos comigo, com Larissa Sanguiné, com Carlota Buquerque, Everton Rodrigues. Né? Vai ter a volta do último espetáculo do Formação, que é um espetáculo lindo, que chama Destroia, que é a visão feminina da Guerra de Troia. É muito bonito, dirigido por Larissa Sanguiné e Denis Gosch. Esqueci de citar o Denis Gosch, também professor da escola. Enfim. A programação é extensa. Extensa. Então, procura a Casa de Teatro pelas redes sociais. E, mais do que isso, passa lá na Casa de Teatro lá para ver como ela está funcionando na Avenida Cristóvão Colombo, número 400. Zedão, parabéns aí pelos 10 anos. Parabéns pelo teu aniversário aqui. Obrigado pelo espaço. Completar parabéns para vocês. Música maravilhosa. Amei, fiquei assim, embevecido. Bom, não só o Zedão vai poder conferir um pouco mais da música do Dona Conceição, como o público está aqui em casa, porque no segundo bloco a gente tem mais música, isso tudo logo depois do intervalo, mas antes disso ainda tem uma dica para dar. Porque no domingo, Dia Internacional da Mulher, vai acontecer exibição de curtas-metragens franceses no viaduto Otávio Rocha, dentro do projeto Cine Escadaria. A mostra inicia às 19h, mas antes, a partir das 15h, tem uma série de espetáculos programados para o Teatro de Arena. Agora sim a gente vai para o intervalo rapidinho. Obrigado, Zé Adão Barbosa. E a gente volta com o John Conceição, com Dona Conceição, fazendo música ao vivo aqui no nosso estúdio. Afluentes, afrodescendentes, sal, terra quente, constituição, arranha-céus, barracos de zinco, empresários, mendigos, como uma nação. Afastados, povos relocados, criminalizados pela sua cor. A arte é vida, a vida é dividida, a arte imita a vida é sem valor. Não tem amor, quem sabe ler,
psicografia popular. A minha dor, um bem querer, um filho muda sua vida. Não tem amor e sabe ler. Psicografia popular. A minha dor, um bem querer, um filho muda sua vida. Dinheiro, ganância, o assalto da infância, a família sem paz. Quadrilhas de Brasília que tira da boca o pão e engatilha. E ainda engatinha criança que atira colo da mãe, que se atira no solo da bala perdida. Perdida solução, perdida nação, perdida. Não tem amor, quem sabe ler. Psicografia popular. A minha dor, um bem querer, um filho muda sua vida. Psicografia popular. A minha dor, um bem querer, um filho muda sua vida. Palanques levantes, balas de fuzil, retratos, molduras, Brasil. Placebos e os medos sem se revelar. Misérias, riquezas e amar e amar. Não tem amor que sabe ler. Psicografia popular. A minha dor, um bem querer. Um filho muda sua vida. Um filho muda sua vida. Vida. Filho, um filho muda sua vida. Sua vida. Oi, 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 oi. Um filho muda sua vida. Depois de 2 anos de muito trabalho, o cantor, compositor, instrumentista Dona Conceição lançou em novembro do ano passado o primeiro disco. A Axé de Fala tem 9 faixas e aborda vários temas como racismo, amor, religiosidade. E tudo isso pode ser conferido no show que ele faz no sábado na Fundação Ecarta, dentro do projeto Ecarta Musical. 2 anos de disco, mas o disco é uma construção tua como indivíduo, né? Como pessoa, sim, né? Então tem muita coisa nesse disco. É, né? Eu acho que é bem, um... Seja bem-vindo aqui à Estação Cultura. Querido, né? Coisa boa estar aqui, coisa boa. E muito bem acompanhado hoje. Pois também, é, né? Sempre muito bem acompanhado. Então, é, a Axé de Fala, 2 anos, né? Vai em novembro desse ano faz 2 anos, né, de disco. Mas foram 3 anos de produção, né? Mais de 3 anos de produção, compondo algumas coisas e tal. E é muito gratificante, né? Foi um processo de autodescoberta, né? A gente tenta se olhar para dentro, né? Tudo que o mundo nos traz, a gente... olha isso dentro da gente, tenta colocar para fora. A Axé de Fala é essa tentativa, né? Fazer um mapa de volta para casa, o lugar onde eu me sinto acolhido, né? Me sinto seguro, né? E agora, esse ano, e a felicidade de estar com a Jordana Henriques e com a Victoria Cristina aqui, é que eu também estou começando novos projetos musicais e tal. E com canções que eu não coloquei no Axé de Fala. O Axé de Fala é um disco muito combativo, né? Um disco militante, né? E eu fiquei pensando, eu tenho que falar sobre essas coisas e depois que a guerra passar eu canto essas outras coisas, né? Então a gente criou Canções para Depois da Guerra, que é um projeto que essas composições estarão nesse projeto. E estou muito feliz em estar podendo fazer, né? E também sei que a gente continua em guerra, mas eu também não posso deixar de cantar sobre afeto, sobre o amor. O amor, ele é combativo também, né? Sim, né? E a gente deu para perceber que coisas do teu momento atual estão, né? Tipo, a paternidade. Sim. Com essa música aí também. Sim, minha fala filha muito nasceu. Sobre isso, né? Eu tava falando com eles, né? Que eu faço aniversário dia 4 de janeiro e minha filha nasceu no dia 3. E foi o maior presente que eu ganhei na minha vida, foi a Serena. Serena, minha filha maravilhosa. Que eu digo que a paternidade é uma mistura enorme entre uma felicidade absurda e insônia. Porque ela gosta de fazer... ela é da noite já, desde bebezinha já.
Bom, a gente está vendo a tua musicalidade aqui colocada dessa forma, assim, vozes e violão, mas tem várias formas de tu mostrar, sim, de tu te expressar, né? Como é que vai funcionar no E-Carta? O disco também tem essas, algumas dessas variações também, sim, né? A Psicografia Popular, que é essa última música que a gente tocou, eu vou estar fazendo no Axé de Fala, não está no disco, mas breve será lançada, né, no formato de single. E no E-Carta eu vou estar acompanhando com o Wagner Menezes e a Gucci Ramil e a Andressa Ferreira. Um formato menor, né? Normalmente é uma banda maior, né? São em quatro percussionistas, né? A percussão, ela é uma das principais identidades do disco Axé de Fala. E no sábado vai tá todo mundo querendo, assim, porque a gente passou esse recesso, né? De nosso último show foi em dezembro, então agora volta fevereiro, janeiro e fevereiro exerci integralmente a minha paternidade, né? Então não, nem pensei, só meu foco estava ali na bebezinha. E agora a gente volta, né, na Fundação E-Carta com um show cheio de vigor, assim, de vontade, né? Com novos projetos que estão vindo por aí também. Já vem mostrando as caras desses novos projetos, já. Sim, sim. Eu sabia que ia ter essa oportunidade de vir e não teria músicos para estar vindo me acompanhar hoje, porque o pessoal está viajando, tem outros compromissos também, né? Eu falei, eu não ando nunca sozinho, né? Então, sempre trago companheiros e companheiras para estar compondo junto e tal. Então, eu tive essa oportunidade e já trouxe essas duas, Jordana, então, Henrique e Victoria. Então, primeiro, o que vem por aí desse trabalho Dona Conceição com a Jordana, Henrique e com a Victoria, Cristina, mais de Dona Conceição aí no sábado, com a entrada franca do projeto E-Carta Musical, sábado a partir das 18 horas. A Fundação E-Carta fica ali na Avenida João Pessoa, bem de frente para a Redenção ali, número 943. É só chegando. A gente vai fazer o seguinte, a gente vai encerrando o programa. Ah, lembrando também que quem quiser conferir, não só o Axé de Fala, mas outros materiais, mais material do Dona Conceição, pode procurar pelas redes sociais, pelas plataformas digitais, que tem bastante material disponível lá, inclusive vários vídeos muito bonitos também por lá. Então dá uma conferida aí, assim que terminar a Estação Cultura, obviamente. Bom, queria agradecer a presença de vocês, certo? Obrigado, gurias. Obrigado, Dona Conceição. A gente vai fazer o final da Estação Cultura com um pouco mais de música, mas lembro vocês, antes de encerrar, que amanhã a gente está de volta ao vivo, a partir das 14h, para mais um Estação Cultura, e a gente tem a nossa representação hoje às 21h30 da noite. Lembrando que também tem a playlist do Estação Cultura lá no canal da TVE, no YouTube, certo? Então agora a gente fica com um pouquinho mais da música, Dona Conceição. Vocês. Sossego encontro nela. Dois passinhos assim, fácil de dançar. A gente se enrosca e não quer mais parar. Dois nós dois assim, fácil de lembrar. A gente se enrosca no mesmo lugar. Banho de mar em Salvador, noites de luz, apuador. A gente se completa, todo mundo tem uma pessoa certa. Banho de mar em Salvador, noite de luz, apuador. A gente se completa, todo mundo tem uma pessoa certa. Casa cheia, gente breve, eu e você, quero leve voar. Sem vertigem, sem temer.
erros, seu segredo. Fevereiro, carnaval que vem, disse Jorge bem, mas meu sossego encontro nela. Dois passinhos assim.